Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E eu quero agradecer a você que tem se empenhado, a você que tem compartilhado os nossos vídeos, não só meu, mas também do Natan, do Alfredo Paulo, tem vários outros canais aí que tem denunciado a hipocrisia desta empresa chamada Igreja Universal do Reino de Deus, de onde nós saímos, de onde nós conhecemos e sabemos tudo que se passa por detrás das cortinas. E aquilo que nós sabemos, temos passado para vocês. E essa semana o Alfredo colocou um vídeo com um áudio de um dos braços do Edil Macedo, um dos braços, porque ele não tem braço direito ou vários braços direitos, não, tem vários braços, várias pessoas que o ajudam, várias pessoas que o encobertam, várias pessoas que fazem o trabalho sujo para esse falso profeta, vários laranjas. E eu quero botar esse áudio que o Alfredo colocou e quero comentar um pouquinho, porque é um áudio onde o Bispo Honorilton Gonçalves, ele comentou sobre a saída do Alfredo e também comentou sobre ouvir ou não ouvir as pessoas que saem, os famosos, na Universal, os famosos caídos, os endemoniados, os doentes, os fracos na fé. É assim que somos tratados. E se depender de nós, se depender de mim, continuarei sendo tratado desta forma. Porque a verdade, ela pode até doer, mas ela me libertou. Ela me libertou e eu estou passando para você aquilo que eu sei e aquilo que eu vivi. Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque, sou um ex-pastor da Igreja Universal do Reino de Deus. Eu estive lá dentro por mais de 20 anos e durante 5 eu estive lá dentro como pastor. E aquilo que eu sei, como eu já disse, tenho contato. Vamos ouvir esse áudio e vou tentar ser o mais breve possível e estarei aqui comentando também certos trechos desse áudio. Vamos escutar. Eu estava pensando, meditando o que aconteceu com o diabo. Lúcifer era o principal, cheio de luz. Imagine só a sua autoridade, o seu poder, o seu domínio. Só que ele errou, ele fez o que era mal. Ele queria ser mais do que ele era. Note que ele começa falando do diabo. Como o diabo era, o que o diabo fez e que o diabo queria ser mais do que Deus. Então, ele já começa nos comparando ao diabo. Vamos ouvir. E esse é o problema, tem sido o problema de muita gente. Querer ser mais do que ela é. E quando ele errou, falhou, então ele perdeu. Ele perdeu tudo. Quando ele perdeu tudo, não se conformou. Eu estava pensando naquelas pessoas que têm saído da igreja. Por exemplo, o caso do ex-bispo Alfredo, que ficou quase 30 anos na igreja. Não tinha problema. Normal. Mas quando ele falhou, Quando ele caiu e perdeu a posição, perdeu o título, então ele se revoltou, ele não aceitou. E qual o trabalho do diabo depois que ele perdeu tudo? Veja só, quando a pessoa perde tudo, o que acontece? Ele não se conformou de perder tudo sozinho. Quando a pessoa perde, quando ela faz alguma coisa errada e perde, ela quer convencer os outros. Foi o trabalho do Lúcifer, tentando, e conseguiu. Eu não sei qual foi o argumento que ele usou, eu não sei o que ele falou, o que ele fez, mas ele conseguiu arrastar um terço dos anjos do céu. Vê o caso do ex-bispo Alfredo, trabalhando, parece que o trabalho dele é só para arrastar. Ele quer arrastar o máximo possível. Somos comparados ao diabo. Se você nos ouvir, você estará perdendo. E vocês ouvindo esses sem vergonhas, vocês estarão ganhando. Eu penso da seguinte forma. Esses caras, eles são totalmente sem caráter. Eles não têm caráter. Amnésia eles não têm. Né, Honorilton? Você não tem amnésia. Você não tem amnésia. Tenho certeza disso. Você lembra do teu caso, o caso que você teve com a jornalista? Você lembra do caso que você teve com a jornalista da Record? Ou você esqueceu? Você esqueceu desse caso? Só que nesse caso, ou nos casos que vocês deixam por debaixo dos panos, vocês encobertam, vocês não perdem. Vocês não perdem absolutamente nada. Porque vocês sabem demais, vocês encobertam muitas coisas do falso profeta Edil Macedo, e daí vocês não perdem absolutamente nada. E como nós temos feito um trabalho de abrir a visão das pessoas para que elas venham enxergar quem vocês são, enxergar a verdade ou as mentiras que há por detrás da Universal, eu acreditava na Universal. Quando eu entrei, defendia com unhas e dentes. Mas quando eu entendi o real motivo daquilo que vocês fazem, aí a coisa mudou. Então hoje é muito fácil você chegar e dizer falar que os caídos, os endemoniados, nos comparar a Lúcifer, ao diabo, a Satanás, que o diabo levou muitas pessoas, muitos anjos. Não sabe como ele falou, não sabe como ele argumentou com os anjos para levar, e assim está nós. Assim está o Alfredo levando, arrastando as pessoas. Muito pelo contrário, o Honorilton sem vergonha da Silva. Honorilton Gonçalves sem vergonha. Cara de pau. Se eu tivesse um óleo de peroba, ou se eu soubesse onde você está, se eu pudesse estar diante de ti, o presente que eu ia te dar é um óleo de peroba para passar nessa tua cara de pau. Você e os teus amigos da cúpula da instituição Igreja Universal. Então, é muito fácil você querer manipular os obreiros com essa tua conversinha mirrada, fajuta. Digo uma coisa para vocês. Os obreiros estão acordando. E sabem dessa sua alcatruz. Te pergunto mais uma vez, Honorilton, esqueceu da tua filha que você tanto prejudicou? Esqueceu da tua filha que chegou para mim até o marido da tua filha, entrou em contato comigo para me tirar o vídeo que o Alfredo Paulo falou, leu aquela carta da tua filha, a carta não é exatamente da tua filha, mas falando da tua filha. Então, o marido dela entrou em contato comigo para me tirar esse vídeo do ar. Entrou em contato com o Natan, entrou em contato com o Alfredo, para tirar. Tiramos em respeito a ele. Mas para você ver como é que é. Eles te conhecem, eles sabem que você é tua filha, tua família, e no fundo você não é feliz. Agora, se o dinheiro que você ganha te faz feliz, aí você é a pior pessoa deste mundo. Agora, nos comparar ao diabo, isso para mim não me traz efeito nenhum, em absoluto, porque eu sei da capacidade de vocês e sei o que vocês querem fazer. Denegrir nossa imagem para que as pessoas não vejam nossos vídeos. Mas quanto mais vocês falam, não é assim que vocês falam, a Universal é igual ao omelete, quanto mais fala, mais cresce. Quanto mais vocês falam dos obreiros, que maravilha, mais eles têm curiosidade de nos assistir. Continue falando, seus trouxas, continue falando para eles, seus safados sem vergonhas, continue falando. Aí uma pessoa me perguntou: você não tem medo de falar de um homem de Deus? Homem de Deus, o único homem de Deus é o Senhor Jesus Cristo. Esse sim, nós temos que venerá-lo e olhar para ele com reverência. Agora, esses homens que têm caso com jornalistas, que fez de tudo para prejudicar a filha, então, o Honorilton, você é um baita de um sem vergonha. Você é um sem vergonha. Vamos terminar de ouvir aqui. Mas ele errou, ele caiu. O problema é que ele perdeu. Quando a pessoa perde, então ela quer espalhar aquilo que está dentro dela, ela quer espalhar a sua indignação, a sua revolta. Ela quer que os outros também fiquem revoltados. Ela quer que os outros também sintam a dor que ela está sentindo. A dor da perda. Foi o que aconteceu com Lúcifer, que se transformou em diabo. Só para fortalecer, pessoal, para a gente não ficar dando ouvido, não ficar indo na internet procurar nada, mas viver a fé, viver a nossa fé. Cada um tem que viver a sua fé. Cada um tem que tomar cuidado com a sua própria vida, com a sua fé, defender a sua fé. Quando você dá ouvido àqueles que perderam, pode ter certeza que você vai acabar perdendo também. Então, olha só, tem que defender a fé. A fé, para a Igreja Universal, é dinheiro. A fé na Igreja Universal é sacrifício, é dar o teu carro, dar a tua casa, é dar o que você tem. Isso é fé na Igreja Universal. Se você não fazer isso, você é uma pessoa doente. Você é uma pessoa sem fé. Se você não dá o seu carro, se você não dá o seu apartamento, se você não dá a sua casa, o seu salário, o seu 13º, o que você tiver, você não tem fé. Você não consegue expressar a tua fé, porque o Deus deles é dinheiro. O Deus deles é o Deus Mamon. Então, ele diz, não dá ouvido para esses vídeos, não dá ouvido para eles. Você tem que dar ouvido para a fé. Em outras palavras, dá ouvido para eles. Dá ouvido para aquilo que eles têm falado. Essas mentiras, esses contos, essas fábulas que eles têm pregado das empresas dele. Então, você faz a escolha. Olha para eles, olha para as denúncias, veja os escândalos que têm acontecido, veja para a vida de cada um. Você toma a sua decisão. Você faz aquilo que você quer, aquilo que você deseja. Então, tome a sua decisão. Tome a sua decisão. Eu quis fazer esse vídeo aqui, comentando esse áudio, porque eles tentam de todas as formas manipular os obreiros, os jovens e o povo da Universal. Se você gostou desse vídeo, dê o seu ok, compartilhe ele, envie para o máximo de pessoas que você puder. Faça esse vídeo se espalhar. E espalhe a verdade também. Forte abraço e até o próximo vídeo. Inscreva-se e ative as notificações para você ficar atualizado.